Acordei cedo para testar meu despertador inteligente, que prometia me motivar sempre. Ao invés de tocar uma música, ele começou a me dar um sermão sobre como a vida é preciosa. Depois de 10 minutos de conselhos, eu só queria saber se eu ainda tinha tempo para café. Então desci para a cozinha, pensando que um café forte seria a única motivação que eu precisava. Mas adivinha? O meu novo liquidificador também decidiu dar uma palestra sobre nutrição. Era como se eu estivesse vivendo um programa de autoconhecimento com objetos da casa. No final, eu só queria um pouco de silêncio e um café, mas tinha uma conferência na cozinha. Decidi voltar para a cama e deixar a tecnologia motivadora para outra hora. Bem, a não ser que meu travesseiro comece também.